It's a Jome. San Antonio wants to come right back. Hernandez puts it over the top. Nathan nearly got there. Now Patino does. Patino! Brings one back. Delivers. Ball knocked down and swiped into the net. The response is instantaneous. He said, okay. How are we going to change that? We're down 2-0. How are we going to create opportunity? And it's 3 for the visitors. Santiago Patino. Welcome. Chute pro meio da sombra! Não! Patino the spot, drives it past him, trilking in, and sent it! Fora seriam ótimas opções e foi justamente. Teve um bom espaço, Diva finalizou para abrir o marcador na ressacada 1-0. Vem de novo, vai o chute pro gol! Espera o Natanael, o ponta na frente e abre boa bola dentro da área. Vem pela ponta esquerda, cruzamento feito sozinho, toque pro gol! Gol! Analisando o jogo, falta para a equipe do Avaí. Vem a bola dentro do círculo central. Abriu boa bola na direita. Olha que passe legal, infiltrada a bola pelo meio. Robinho faz a finta. Boa bola, quem sabe empate. Aberto na Natanael. Cruzamento, a bola na área. Dominou, girou, bateu prensado. Bola do André. Recebeu, bateu. Você confere no Sport TV também. Bola enfiada na ponta. Baixinho, rolou. A chance para a virada. E a bola foi desviada. All over. Uau. Rolled out ahead for Olate with speed in the far post. Ele rodou quase para isso. O Avaí responde, avança pela direita, já tá na área, a chance é boa, bateu, defendeu. Stays onside. Going to play it across. Tackle first.
do Avaí, estava com ela. O passe que veio do lado direito, despachar, bola que sobe na intermediária, passou por ali pelo Gava, boa a bola do Gava para o Vagninho, hein? Já... 11 minutos, primeiro tempo na ressacada, 0-0, Avaí Londrina, é a série dele. Jogando dividindo a zaga com o Carlson Kelvin. Opa, boa interceptação na intermediária, descida do lado esquerdo, se vendo o cruzamento, essa bola chega no centro. O Avaí dominou, conseguiu a chance de salvar. E a tabela pode ser boa, hein? Chegando o Júlio, do lado esquerdo. Fez o domínio,